Ora, muito bem-vindos, amigos. Aqui fala o Shinoka. Este é o nosso, acho eu, 55º episódio de The Long Dark. 54 dias e 4 horas vividos aqui na vossa companhia, juntamente com vocês. Tem sido bastante agradável. Nem todos os episódios, mas sinto, gosto muito de estar aqui com vocês e partilhar estes momentos da minha exploração. E é isso aí, os planos deste episódio são continuar nesta nossa aventura para além daquilo que a gente conhece. Podem até ser sítios que nós já passámos, que eu já não me lembro, mas eu sei que neste mapa, este é o mapa principal e é o mapa que me leva para outros vários sítios. E eu estou nesta fase, estou muito lento, estou com quase 40 kg de peso, mais 10 daqueles que eu posso carregar. Eu estou nesta fase a tentar achar um outro sítio para ir. Se bem que nós estamos muito bem de tudo lá em casa, mas gostaria de encontrar outro sítio, fazer lá mais uma aventura, conhecer sítios novos. Porque há um mapa que eu conheço, que sempre foi o primeiro mapa, que nós não encontramos, eu não encontrei nesta run, nesta corrida que nós estamos aqui a fazer, ainda não encontrei esse mapa. Estamos a carregar desde o final do episódio anterior um material muito importante, que são as madeiras Fir. São com elas que nós reparamos a espingarda, reparamos o Fire Axe, reparamos também o abridor de latas. Ela serve para muita coisa, claro, para fazer fogo, mas ela é meio desperdício para fazer fogo, na minha humilde opinião, é um bocado desperdício. Parecia um corpus assim de repente. Eu podia sacar aí pele, mas não vale a pena. Eu não sei se já estive aqui. Não me recordo deste sítio. Mas a ideia é que deve ter havido aqui um ataque de um urso neste acampamento. Não sei, dizia Bernas. É? Pega nisso. Ah, agora estou-me a telefonar. Agora não, amigo. Agora não dá, né? Podia passar ali uma noitezita naquela casa, né? Não por causa do frio, mas sei lá, é diferente. É pela proteção, era isso que eu queria dizer, pela proteção do. Rabbit Grove. Tipo. Olha o machado. Aí, que bacana. That'll come in handy. Eu vou levar este machado para casa. Whatever. Vou levar este machadinho, vou. Nunca tivemos nesta casa. Bandages, eu devia dizer quantas é que eu já tenho. Leva uma. Também não pesa quase nada. Certo. Vamos dormir aqui um pouco. Quanto tempo de luz temos ainda? 4 horas dormida. Tem de ser 12 e depois mais não sei quantas. Bora. Tem de ser. Portanto, vem a noite. Eu não gosto de andar de noite. Não pelo frio, mas pela visibilidade. Se for noite, então, e uma tempestade, que foi o que acabou de acontecer agora, ainda pior. Dormir quanto tempo?
Não diz, mas devem ser para aí mais umas 3 horas. Yeah, ficou de dia agora. Very nice. Ainda está aquela escuridão. É o amanhecer, aquele cheiro da manhã, muito bom. Bora lá se ir para fora, meter as fuças e respirar o ar. Oi? Ok, quantos quilos a gente tem? Deixa eu ver aqui. 40. Eu não gosto de estar nos 40. Eu estou orientado, sei que a minha casa é para aquele lado e tal. Nós temos só a ir assim por dentro das montanhas a ver o que é para aqui. Eu sei que mais vá para cima deve haver aquela tal torre. Onde nós passámos uma vez e fomos para aquele outro território. Está ali uma ponte, não estou recordado disso. Nunca passei por aqui. Estamos com muito peso, é mais o machado, mais as madeiras que apanhámos no episódio anterior. E se tivesse um pedaço de metal e eu fabricava, ou dois, arranjava já as coisas que tinha para arranjar. Isto é uma barragem. Uou. Uma barragem. Nice. Quantas? Mais 5 balas. Ótimo. Muito bom. Acho que está para ir por aqui. Não? E caraças, eu já o bicho já não dá sprint. Já não consigo dar sprint. Será? Já? Amigos, eu quase que aposto que isto é uma passagem. E pá, mas com tanta madeira. Amigos, é uma passagem, vos garanto. Achamos. Achamos a passagem para outro nível. Só que a gente não vai com esta madeira, para ser estourada aqui na nossa base, nós vamos ter de voltar para trás. Mas de certeza que aquilo é a passagem. Ou aqui, este também é uma nova zona. Aí, que bacana. Vamos tentar, tipo, localizar exatamente para. Porque a gente deu uma volta desnecessária para vir até, para vir ter até aqui. Deve haver uma zona muito mais próxima da nossa casa. Para vir subir aqui, acho, espero que sim. Por
Bacano. I'm very happy. De certeza que dá para passar para ali, que aquilo vai nos levar para outro sítio. Pá, ficaria muito desiludido se aquilo fosse. Não, aquilo é um túnel, meu. Aquilo vai nos levar para outro lado. Deixa só ver. A gente até pode estar por cima. Este caminho aqui. Temos de ver este caminho. Estou contente. Unloading. Pronto, é aqui a saída das cargas. Um pé de cabra. 30% não. Mas eu posso dar. Deixa eu apanhar isto. Vamos aqui fazer umas operações em casa. Parti-lo. Reparamos o. Não sei quantas peças de metal é que ele vai dar. Duas. Boa. Levantou-se uma tempestade lá fora. Mesmo na hora certa. Portanto, se me deu duas, vou poder reparar isto. Eu pensava que isto usava madeira, mas não. E vou poder reparar, olha, um hatchet. E fica assim um bocadinho mais leve. Sim. Perfeito. Come. Apanha. Ok. Está ali uma cena debaixo também. Será que é os MREs? Brutal. Come, come! Ainda para mais tá, o prazo está muito a acabar, então come. Na boa. Comi e ainda sobrou alguma coisa no inventário. Muito bom. Ora, vamos aqui dormir duas horinhas a ver se passa esta tempestade. Ah. Sabemos que 8 horas, tá, ainda está muito bom. Vai passar para 7, entretanto. Okay. Tempestade parou. Esta zona não tem nada a ver com. Nós parece que começámos no difícil. Começámos no normal, fomos para o difícil e agora estamos no fácil. Então. Tempestade tem de cair. Acabou. Show! E aqui termina. Portanto. Já. Yeah. O que eu agora vou fazer, amigos, é. Estava um corpo. O que eu vou tentar perceber é como é que se faz o caminho para vir aqui ter. Que eu vou deixar estas madeiras lá em casa, às fir. Elas são bastante importantes. Vamos descer. Já temos 7 horas e meia, talvez. 6 e meia, digo. De sol. Eu acho que a gente até vai dar bem próximos de casa. Mais próximo do que aquilo que eu estava a imaginar. Talvez àquela vila pescatória. Talvez. Estava um lobo, cuidado. O nevoeiro não ajuda muito, mas fazer o quê? Acabou de haver uma tempestade assim meio bruta. Filha da mãe. Vaza. Eu acho que a gente está a precisar de antisséptico. Eu tenho de ver porque.
há algum tempo que nós não apanhamos. Eu desci para ali, se bem que não o devia ter feito, devia ter seguido aquela estrada das barricadas de madeira. Mas estou aqui a controlar, ela continua por aqui. Está aí uma casinha. Mas vai ver se a gente depois consegue dar com isto de volta. O último episódio foi de meia hora. Eu não sei se vocês gostam assim de episódios tão grandes, de meia hora. Digam-me lá. Eu fico sem saber. Aqui esta casinha. Ver o que rola. Outro machado. Eixo. Espera lá. Deixa-me dropar isto. Pronto. O barulho incomoda. Então é assim. Eu vou desmanchar este machado. Já temos 3 machados, poço. Desmanchar este de 76. Vai-me dar mais 2 peças. Nas quais eu vou reparar. Não dá. Ah, porque precisamos dos Simple Tools. Então, mas tá bom, fica assim. Café. Acelerador. A gente já não tinha isto. Empty. Já estava empty. Será que a gente já tinha vindo aqui? Se calhar já. Bora. Se estava empty, já tínhamos cá vindo. Ou então. Será que entramos em modo multiplayer? Como é que isto apagou? Estranho. Eu realmente recordo-me destas barricadas. Se bem que a gente já teve barricadas no outro mapa. Mas neste mapa também já tinha passado. Agora, realmente não descobrimos aquela parte lá em cima. Mas, seguindo estas barricadas, nós vamos lá ter. Ok? Nós deveríamos estar a sair por aqui se seguíssemos o caminho corretamente. Eu, como fiz aquele detour, aquela saída, agora vamos continuar por aqui. Graus. Muito bom. Estrada continua. Ah, olha aqui a estrada principal. Bacano. Não vai ser difícil a gente voltar àquele sítio. No próximo episódio eu... Vamos ver o que é que eu vou fazer. Então é assim, eu vou já terminar aqui para não se estender mais. No próximo episódio eu vou estar... Vou arranjar as coisas lá em casa. Vou arranjar uns pequenos mantimentos para esta viagem. E o próximo episódio vai ser... Porque não, se calhar já aqui nesta ponte. Vou tentar fazer isso. E vamos continuar o caminho para tentar descobrir a nova área. Um grande abraço para todos vocês e até mais.